Vamos almoçar, gente. Macarrão parafuso com uma pimentinha malagueta aqui para abrir o apetite. Vou amassar, porque se não amassar, não dá o sabor da pimenta. Tem que amassar bem, olha. Amassar e agora misturar. Pimentinha aí. Vou colocar também tomate, molho de tomate. Olha aqui, molhinho de tomate para dar um sabor diferente, além da pimenta, né? Um molhinho de tomate. Olha o ketchup, popular ketchup. Nossa, já sinto de longe o cheirinho do molho de tomate. Olha aí. Vamos ver. Muito bom, hein? Hoje, dia 11 de julho, quinta-feira, dia de São Bento, hein? Parabéns aí vocês do Residencial Nobre, comunidade de São Bento. Um abraço para vocês. Olha aí, macarrão parafuso, pimenta, molho de tomate. Ah, eu tenho aqui também. Olha. Pipoca. Pipoca. Jambo. Aí o jambo. Isso aqui, quem me segue já conhece. None. Banana prata. Viu? Comida simples, mas saborosa. Olha, eu tô fazendo um serviço braçal ali. Me desculpe a minha unha aqui. De vez em quando eu sou o mantenedor aqui do meu imóvel. Quem é mantenedor, de vez em quando tem que fazer um servicinho. Sou tipo um síndico aqui. Então, estou resolvendo um probleminha ali com o serviço braçal. Aí eu tive que fazer uma massa agora há pouco. Cimento, areia e terra. Então, desculpe aí. Olha. Muito boa essa refeição, hein? Esse macarrão parafuso, essa pipoca, tudo muito legal, hein? Assim, simples e saboroso. Quinta-feira, 11 de julho de 2024, para você que segue meus endereços na internet. Paulo Roberto Maciel Maciel, você vai ao Facebook, vai ao Instagram, vai ao YouTube com mais de 10 mil vídeos para você que é meu seguidor, pesquisar. Tem o blog também, hein? Com muito texto. repórterpaulomaciel.blogspot.com. Ah, tem mais None aqui madurando, olha aí. Quanto None madurando. Então aqui tem três, né? Não estão no ponto ainda não. Então None você tem que deixar madurar bem para você comer. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. A paz, meu irmão, minha irmã. @PauloRobertoMacielMaciel7919